Se há algo que todo mundo já está acostumado é em relação ao Pix. Mesmo ele tendo chegado há pouco tempo, ele já domina praticamente todos os mercados. E agora, no PayPal, você tem essa opção de Pix também. E eu vou mostrar para vocês como que vocês podem criar uma chave para vocês. Meu nome é Anderson, criei o canal Dragon Tutoriais para ajudar pessoas comuns como eu e você. E se esse vídeo te ajudar de alguma maneira, não esqueça de inscrever aqui no canal. Então, a primeira coisa que você vai fazer é estar logado na sua conta do PayPal, baixar o aplicativo no seu telefone. Então, eu procurei direto no site, não vi a opção no site, e se eu encontrar, eu vou mostrar para vocês no site posteriormente. Mas, a princípio, eu encontrei aqui no aplicativo do PayPal. Logado na sua conta, você vai encontrar na parte inferior, enviar, pedir e Pix. Pix é a terceira opção, basta você escolher esta e aparece PayPal mais Pix, mais formas de pagar, enviar e receber com o PayPal. Use o Pix para enviar ou receber pagamentos instantaneamente sem tarifas. Isso eu gosto bastante, principalmente a parte de não ter que pagar tarifas, que é uma coisa que a gente acaba pagando em diversos locais e quando vê você gastou muito. Digitalize ou cole qualquer código do Pix para fazer pagamentos por aproximação. Receba pagamentos facilmente com as chaves Pix sem compartilhar dados bancários. Então, depois de tudo isso, basta você clicar na opção Iniciar. Então já aparece para você essa tela, você está pronto para usar o Pix, né? Apareceu a mensagem aí. Adicione saldo à sua conta PayPal para fazer um Pix. Adicionar recurso. Escolher uma chave para enviar um Pix. Então você pode escolher uma dessas chaves, número de telefone ou e-mail, CPF ou CNPJ ou uma chave aleatória. Lá na parte de baixo você tem a opção com minhas chaves, que aqui no caso eu ainda não tenho nenhuma. Então eu vou escolher uma opção aqui de chave aleatória, já que eu não tenho nenhuma chave nesse local. Então, aqui para você poder criar a sua chave, você tem que vir na opção Minhas Chaves, que é a última opção. Vai aparecer essa mensagem, receba pagamentos facilmente com chaves Pix. Você pode usar um número de telefone, e-mail, CPF, como uma chave ou gerar uma chave aleatória. Você pode registrar até 5 chaves como pessoa física e 20 como pessoa jurídica. Você só pode usar suas informações como chave em uma instituição por vez, então tudo que está aqui não é novidade para ninguém. Vai aparecer algumas coisas escritas aqui que é em relação ao Pix, que a maioria das pessoas já sabe, que aparece o CPF, seu nome aparece, de qual instituição que é, então tem a opção para você aceitar e continuar. Vai aparecer aqui diversas chaves para poder cadastrar, tanto o número de telefone, e-mail, outro e-mail, que eu cadastrei 2 e-mails aqui, inclusive mostrei vídeo como você pode fazer para cadastrar 2 e-mails, o meu CPF, e tem uma opção de gerar uma chave aleatória. E é essa chave que eu quero fazer. Você pode fazer com qualquer uma, tanto com o seu e-mail ou telefone, ou mesmo seu CPF. Mas se você tem em outro local, não tem como você utilizar esses recursos. Então você só pode utilizar essa chave Pix uma vez por instituição. E aqui, basta eu vir na opção Gerar Chave Aleatória. Vai aparecer de novo essa mensagem para mim, que apareceu inicialmente, Aceitar e Continuar. Apareceu a mensagem na parte superior. Você registrou sua chave aleatória como chave Pix. Então, apareceu para mim e já aparece na parte superior a minha chave. Então, inclusive, chegou aqui uma mensagem agora e aparece na parte superior Chave Aleatória. Então aparece para mim chave aleatória na parte superior, porque foi a que eu acabei de gerar. Então ao clicar, aparece a chave completa e a opção de remover chave caso seja necessário, caso você não queira mais essa chave Pix. Então era isso que eu queria mostrar para vocês, espero que vocês tenham gostado de saber essa novidade, finalmente o PayPal criando, né, colocando Pix para poder utilizar em sua instituição. E isso é muito importante porque muitas pessoas utilizam o PayPal para realizar pagamentos na internet. Então, valeu pessoal e vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!